Qual o nome dos sons dos animais? Por exemplo, o cachorro late, Essa todo mundo sabe. o gato mia. Mia, tá fácil. E o peru? O peru... Blu Blu? Não sei. Bem, o peru, ele gruguleja. Bruguleja? O rato, ele guincha. Oxe, e o rato guincha agora? E o urso? Não tenho a mínima ideia. O urso, ele brame. Brahma? E o urso toma cerveja agora? E o cavalo? O cavalo relincha. Cavalo relincha. Essa todo mundo sabe. O grilo, ele trina. Trena? O grilo trabalha na obra e eu nem sabia. A abelha, A abelha é zumbi, né? Acho que é. zunzuna. Ah, zunzuna. O tigre, O tigre ruge. Ou é o leão? ele ronca. Tigre ronca? Então ele é baiano. A hiena, o lula. Ou é o Lula? O galo, ele canta. Super 爱豆的笑容都没你的甜，8月正午的阳光。